postagem no jornal lá de Buenos Aires. Quem tem boca, Boca Juniors, vai a Roma. Quem tem boca vai na Roma, é? Quem tem boca vai na Roma. Quem disse que o nome do papo era... Francisco. Pio, foi Chico Pio. Chico Pio. Chico Pio, não. Chico Pio. Eu pensei que Zezé de Camargo, que lançou dois filhos de Francisco, ele já estava prevendo... Agora disseram que toda vez que o Brasil nunca mais vai ganhar a Copa do Mundo, tem falado que tem falado que não era muito inferno. E agora tua mulher vai deixar na porta, e a gente tinha... Eita porra, vai ser legal, né? Oferecimento. Uno. Chaveiro. Jesus. Chaveiro Jesus. Bom gato! Treina Starhead! Vivo! Faço olho! Hollywood! Vinda pra aí, vinda pra menores de 18 anos. Cordas e rimes! Água! Havaiana! Ipanema! Perdão! Ipanema! De aliena a mente da pessoa começa a Havaiana! Diamante! Dove, vem cá. Piloto. Cadernos, Master of Fire. Fita, crepe. White Loon. Valdis Coragum. Mastercard, com ele você diz. Nova Skin. Skull.
Martelos Tramontina. Ha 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 ha!